costumava ter pernas como as suas. Pai, deixa eu te ajudar. Achei que eu sou velho demais para esse tipo de serviço. Entregue isso para sua mãe. Pegue o seu filho, o seu único filho Isaque, a quem você ama, e o leve à terra de Moriá, a montanha que eu vou mostrar, e o ofereça em holocausto a mim. Não consegui dormir. O que o preocupa? E se Deus me mandasse fazer uma coisa que eu não conseguisse entender? Quando ele falou com você pela primeira vez na terra dos seus antepassados, você entendeu? Não. Mesmo assim, obedeceu, sem saber por quê. Isso se o nosso senhor conseguir aguentar. Ah, senhor, posso ajudá-lo? Não pode. Fique em paz, minha querida esposa. Vá em paz. Thank you.
Por que fazemos sacrifícios? Sacrificamos por obediência. É assim que adoramos. Nunca me esquecerei do dia em que você nasceu, como eu adorei fervorosamente aquele dia. Foi um milagre. Eu já lhe contei isso. Estávamos atravessando os carvalhais do mar. Era um dia muito quente. Eu estava sentado na entrada da minha tenda. Olhei para o horizonte e vi três homens vestidos de branco. Eu corri ao encontro deles e logo notei que não eram homens comuns. Quem eram eles? Eram anjos. Eu os convidei a entrar e lhes preparei uma refeição. Anjos comem? Comem. Comem sim. Um deles perguntou por sua mãe. Ele disse que ela teria um filho. É claro, nós pensamos que era impossível, já éramos muito velhos. Na verdade, sua mãe até riu. O anjo perguntou por quê. Por que você está rindo? Existe alguma coisa impossível para Deus? E no ano seguinte você nasceu. Porque nada, nada é impossível para Deus. Fiquem aqui com o jumento. Meu filho e eu vamos ali adiante. Sacrificar a Deus. Daqui a pouco nós voltamos. Pai lhe responder,
Deus irá prover. Seu coração temeu. E lado a lado, em silêncio, os dois choraram. Ao verem chegando o lugar da decisão, um pedido assim que parte o coração. Como escolher entre a fé e a razão? Quando dizer não é opção, e a fé te pede um sim. Quando é preciso enfrentar, e a alma quer fugir, é difícil ser como Abraão, e um filho entregar, ser Isaac e deitar-se sobre as pedras do altar. Perguntar: e o cordeiro onde está? Seu coração sangrou. Quando ouviu, o pai lhe responder: Deus irá prover. Seu coração temer. E lado a lado, os dois choraram. Ao verem chegando o lugar da decisão, um pedido assim que parte o coração. Como escolher entre a fé e a razão? Quando dizer não é opção, e a fé te pede um sim. Quando é preciso enfrentar, e a alma quer fugir, é difícil ser como Abraão. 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 Deus-me aqui. Não coloque suas mãos sobre seu filho. Não faça nada para correr. Pois agora, eu sei que você é temente a mim. Porque você não negou seu filho, seu único filho, para mim. Isaac. Devemos dar um nome a esse lugar. E se chamará Jeová Jirê, que significa Deus proverá. Sempre. Eu juro por mim mesmo. Assim diz o Senhor. Porque assim o fizeste, e não negaste seu filho, seu único filho, eu certamente te abençoarei. E farei sua descendência tão numerosa como estrelas no céu. E em você, todas as nações do mundo serão benditas. Porque você obedeceu a minha voz. É tão difícil, Senhor.
Você precisa decidir. Quando chega o momento da decisão, Senhor, como escolher? Quando ouvi o filho perguntar e o cordeiro onde está, seu coração sangrou. Quando ouvi o pai lhe responder, Deus irá prover, seu coração temeu. E lado a lado, em silêncio os dois choraram, ao verem chegando o lugar da decisão. Um pedido assim que parte o coração. Como escolher entre a fé e a razão? Quando dizer não é opção, e a fé te pede um sim. Quando é preciso enfrentar e a alma quer fugir, é difícil ser como Abraão e um filho entregar sem Isaac. Sobre as pedras do altar. Quando ouviu o filho perguntar e o cordeiro onde está, seu coração sangrou. Quando ouviu o pai lhe responder, Deus irá prover, seu coração temer. E lado a lado, em silêncio os dois choraram, ao verem chegando assim que parte o coração. Como escolher entre a fé e a razão? Quando dizer não é opção e a fé te pede um sim. Quando é preciso enfrentar e a alma quer fugir, é difícil ser como Abraão. Pedras do altar. Quando dizer não é opção e a fé me pede um sim. Quando eu preciso enfrentar, minha alma quer fugir, eu preciso ser como Abraão e tudo entregar, ser Isaac e deitar. Sobre as pedras é preciso coragem pra subir, é preciso ter fé pra...